Oi! A colmeia da figura abaixo foi preenchida de acordo com uma certa regra e depois algumas casas foram apagadas. Descubra a regra e preencha o restante da colmeia. Então nós temos aqui uma colmeia com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós temos 10 casas que são hexágonos, não é? E o examinador deu ainda o seguinte, como complemento, que A mais B igual a C. Ou seja, que existe aqui alguma coisa com relação à adição. E o resultado C, que seria a sua soma, não é? Então, ele deu a dica de que isso aqui seria exatamente o que nós devemos fazer. Então, vamos aqui estudar o que é que está acontecendo aqui nessa colmeia, não é? Portanto, vamos fazer. Como vocês observam, nós temos aqui este hexágono mais este, eles estão unidos, né? Um ao lado do outro, são contíguos, certo? Também são contíguos esse de cima, que é um que tem um sexto. Este menos o meu também é contíguo a esse. Estes três aqui, eles estão também numa mesma linha, né? 2 terços, menos 1 sobre 12, menos 1 sobre 30. Então, a gente vai ter que ver o problema, né? Dividido por partes, ordená-lo, para a gente tentar encontrar a solução. Então, vamos aqui fazer aqui algumas somas para que a gente consiga ter um resultado para poder comparar, não é? Vamos aqui ver, menos 1 meio mais 2 terços, que são essas duas, ó. Menos 1 meio mais 2 terços, né? Bem, menos 1 meio mais 2 terços. Vamos fazer a soma aqui dos dois, não é? Eu tirando o mínimo múltiplo comum daria 6, né? Que 2 vezes 3. 6 dividido por 2 dá 3, 3 vezes menos 1 dá menos 3. Aí o sinal de positivo conserva-se. 6 dividido por 3, 2, 2 vezes 2, 4. Menos 3 mais 4, nós temos sinais diferentes, opostos. Então, a gente subtrai e dá o sinal do maior. Então, é 4 menos 3, que seria igual a 1 sexto. Não é? Aí, a gente verifica se existe alguma coisa de 1 sexto em alguma posição aqui. Esses dois que estão aqui ao lado, não é? Não tem 1 sexto aqui, porque essa quadrícula está em branco. Aqui é menos 1 sobre 12 e aqui é 1 sexto. Olha, parece que é isso, né? Mas vamos aqui fazer o seguinte, vamos somar 2 terços com menos 1 sobre 12, para ver se dá o menos 1 sobre 30, né? Se teria alguma ligação. 2 terços mais menos 1 sobre 12, como o menos está na frente do 1, então fica menos. Menos 1 sobre 12. Perfeito. O mínimo comum aqui é 12, porque 3 vezes 4 dá 12, né? Então, 12 é um múltiplo de 3, 12. 12 vezes 3 dá 4, 4 vezes 2, 8. 12 dividido por 12 dá 1, vezes 1 dá 1, menos 1, 8 menos 1. Então, isso aqui daria 7 sobre 12. Se a gente observar, 7 sobre 12 não é menos 1 sobre 30, que é esse valor aqui, menos 1 sobre 30. Né? A gente somou 2 terços, mais menos 1 sobre 12 não dá menos 1 sobre 30. Então, a gente não tem uma ligação direta, porque o examinador diz que A mais B é igual a C. Então, do que a gente está observando aqui, a gente está verificando o seguinte, que estas duas casas aqui de baixo são iguais à casa que está acima delas. Perfeito? Então, se eu quiser calcular, por exemplo, essa casa aqui A, vamos chamar essa casa aqui de A, perfeito? A mais 2 terços é igual a menos 1 sobre 12, né? Então, vou botar aqui A mais 2 terços seria igual a menos 1 sobre 12. Nós temos aqui, então, soma de frações e, ao mesmo tempo, temos uma operação de subtração também, né? Ora, o que é que a gente vai fazer? Essa questão exige que a gente passe 2 terços para o outro lado, né? Para que a gente consiga encontrar o valor sobre a forma de fração. Então, A é igual a menos 1 sobre 12. Aqui está positivo, mais 2 terços passa para lá negativo, menos 2 sobre 3. Como 12 é múltiplo de 3, o mínimo múltiplo comum, no caso, é o próprio 12, né? 12. Então, 12 dividido por 12 dá 1. 1 vezes menos 1 dá menos 1. 12 dividido por 3 dá 4. 4 vezes 2 dá 8. Mas aqui tem o menos 1. Então, vai dar menos 8. Então, esse resultado aqui, ele vai dar menos 9 sobre 12. Então, A é igual a menos 9 sobre 12. Mas aí, pessoal, a gente tem que tomar o cuidado
A gente tem que deixar isso aqui sob a forma de fração irredutível, que não pode mais ser dividido, né, por números primos. Então, eu sei que o 9 é dividido por 3 e o 12 também é dividido por 3. Então, menos 9 por 3 dá menos 3. E 12 por 3 dá 4. Então, o valor de A é 3 quartos com sinal negativo. É o que a gente vai colocar bem aqui, ó, para a gente não se perder. Menos 3 quartos, né? Aí, pessoal, veja bem. Ele quer que a gente preencha, né, o restante da colmeia. Nós já preenchemos uma, faltam três. Então, se eu chamar isso aqui de B, nós já sabemos o seguinte, que o B seria igual a esse que está embaixo dele, mais o outro que também está embaixo, que são contíguos, né, apresentam lados, né, que são semelhantes. Então, vamos aqui fazer, né? Por exemplo, menos 3 quartos mais 4 quintos. Certo? Como aqui o mínimo múltiplo comum vocês façam, aí daria 20, né? 20 dividido por 4 dá 5. 5 vezes menos 3 dá menos 15. 20 dividido por 5 dá 4. 4 vezes 4 dá 16, né? Então dá mais 16, porque aqui é o símbolo de mais. Menos 15 mais 16 seria igual a mais 1, né? Porque o 16 é maior que o. E tem um sinal positivo. Então, dá 1 sobre 20. Portanto, a gente encontrou que o item B de bola, né, isso aqui na realidade é igual a B, certo? O B vale quanto? O B vale 1 sobre 20. Então, vamos aqui colocar para a gente não se perder, né? 1 sobre 20, né? Perfeito. 1 sobre 20. E se a gente somar menos 1 sobre 12 mais, né, 1 sobre 20 teria que dar menos 1 sobre 30, que é a casa de cima, né, que tem ligações. Mas aqui não temos nada para fazer, porque a gente vai encontrar a próxima casa que está em branco, que seria essa casa C. A casa C é então o quê? É a soma das duas que têm lados iguais, lados que são iguais a ela, né? Por exemplo, esse lado aqui e este lado aqui. É 1 sexto mais menos 1 sobre 12. Então vai ser 1 sexto mais menos 1 sobre 12. Como tem um símbolo de menos na frente, na realidade vai ficar 1 sexto menos 1 sobre 12. Isso seria igual a. Como o 12 é múltiplo de 6, então o mínimo múltiplo comum é o próprio 12. 12 dividido por 6 dá 2, 2 vezes 1 dá 2. 12 dividido por 12 dá 1, 1 vezes 1 dá 1, como tem o menos na frente, menos 1. Então, esse daqui, o C daria 1 sobre 12, não é? Então, encontramos mais uma fração componente da colmeia, lá das abelhas. Então, aqui vai ser 1 sobre 12. E, por fim, nós temos o quê? Nós temos que verificar exatamente esse de cima. Vamos chamar ele de D de dado, né? Esse D de dado seria o quê? Seria exatamente igual à soma dos dois que estão abaixo dele, né? Porque lados são compartilhados, né? Que são esses dois aqui, certo? Então seria o quê? Seria 1 sobre 12, 1 sobre 12 mais menos 1 sobre 30. Como tem o menos, é 1 sobre 12 menos 1 sobre 30, né? Perfeito. Agora aqui, pessoal, aqui é o seguinte: como o 30 não é múltiplo de 12, né? Então, a gente tem que encontrar, por exemplo, um número que ao mesmo tempo é, né? O 60 parece ser adequado, porque é o 60. Ele é múltiplo de 30 e também é múltiplo de 12, né? Então, eles façam aí o mínimo múltiplo comum, certo? Para a gente ganhar tempo, a gente não vai fazer aqui. 60 dividido por 12 dá 5, certo? Menos, porque esse menos fica aqui. E 60 dividido por 30 dá quanto? Dá 2. Então, ficou 5, não é? Menos 2. 5 menos 2 dá 3, né? 3 sobre 60. Parou aqui não, porque essa fração ela não é irredutível. Vamos transformá-la em uma fração irredutível. Se eu dividir por 3 em cima, ficaria 1. Se eu dividir por 3 embaixo, ficaria 20. Então, o D vale 1 sobre 20, né? Que seria o nosso último número para preencher o restante da colmeia. Então, aqui seria 1 sobre 20. Pessoal, esta é a nossa questão, né? Espero que tenham compreendido, né? Continue a gostar de nosso canal. E a se inscrever em nosso canal.